Hello, Cristalpones, aqui é a Laura Peleal. E deixa eu te perguntar: qual é o personagem que você mais odeia em My Little Pony? Ok, pensou? Agora me diga: por qual motivo você odeia ele? Agora pensa mais uma vez: você acha que esse motivo do porquê você não gosta desse personagem é justificável? Ou seja, é um bom motivo? Ao contrário dos personagens que vamos ver nessa lista, que o povo odeia bastante por nenhum motivo aparente, como os pais da Rumble Dash, por exemplo, que são odiados por gostar demais da filha deles. Já começamos incrivelmente mal. No seu episódio de estreia, é mostrado que eles são os maiores admiradores da filha deles. Eles comemoram absolutamente tudo que a Rumble Dash faz, porque eles são pais orgulhosos. Mas eles podem exagerar um pouco, com suas torcidas exageradas, ou fazer todo um escândalo por causa de coisas simples como a Rainbow Dash fez, tipo pendurar uma toalha. A Rainbow Dash confessa que eles são desse jeito desde que ela era muito pequena, e nesse mesmo episódio a Rainbow Dash briga com eles, pois ela não aguentava mais eles enchendo o saco dela por causa de coisas simples e bobas. E a escuta -Lua até mesmo fala pra ela que ela tem até a sorte de ter pais que se importam com ela. E como nos foi mostrado na nona temporada, os pais da escuta são extremamente ausentes, e então quando ela conheceu os pais da Rainbow Dash, ela se sentiu bem Acolhida, mas tem gente que odeia eles, pelo fato deles amarem demais a filha deles. Eu acho que pode ser meio exagerado eles fazerem toda uma comemoração por coisas simples, mas se para pensar, é na melhor das intenções, já que eles são pais ótimos, ao contrário de muitos na vida real, que não tô nem aí pros filhos. Mas se você ainda não acredita no meu argumento, vamos fazer uma pequena comparação com os pais da Pinkie Pie. Eles não comemoraram quando a Maldi se formou na Universidade das Rochas. Quando as filhas deles eram pequenas, eles as obrigaram a carregar pedras, faziam jogos muito estranhos, como caçar um desenho de uma rocha, e eles comiam sopa de pedra. Esses sim são pais ruins. Agora, fala que os pais da Rainbow Dash são ruins só porque eles têm orgulho da filha deles, isso com certeza a gente sem nada para fazer na vida. Esse é que eu não entendi até hoje. Tem muita gente que odeia a Flurry Heart. Um bebê. Já vou me adiantando e falar que eu não sou muito fã da Flurry Heart, não é pela questão de que eu odeio a personagem, mas é só porque eu acho ela desnecessária. Pois se não tivesse introduzido ela no desenho, não teria feito muita diferença. Mas tem pessoas por aí que odeiam ela só pelo fato de ela ser um bebê. E por isso ela é chata, porque ela é um bebê irritante. Não podemos negar em que tem momentos em que a Flower Heart é bastante irritante, mas pelo amor de celeste, ela é um bebê. Bebês são chatos mesmo. Isso chega a ser meio hipócrita, pois os gêmeos Cake, eles também são bebês, chatos pra caramba. E mesmo assim eles são os queridinhos da fandom, ai olha só como eles são fofos, mesmo causando tormento na vida da Pinkie Pie. O terceiro lugar é a mais pura questão de hipocrisia, porque eu estou falando do Rumble. O Rumble foi introduzido na sétima temporada... Como uma espécie de pedra no sapato das Kirimar Crusaders, pois elas montaram um acampamento para ajudar outros potros a conseguir suas Kirimarques. Porém, o Rombo tentou acabar com tudo isso, colocando na cabeça dos outros potros de que se eles ganhassem uma Kirimarque, eles teriam que se prender a ela para sempre. Então, supostamente, eles teriam que passar o resto da vida fazendo alguma coisa que eles não gostam. No final, com a ajuda do irmão dele, ele descobre que ele pode fazer outras coisas que vão além do significado da marque dele. E muitas pessoas que não gostam do Rumble, por ele ter criado toda uma anarquia contra as Kirimakis. E supostamente todo esse protesto não teria motivo. Mas o episódio A Cura do Mistério Mágico diz totalmente o contrário. Pois é um episódio focado nas Minisics infelizes, pois elas tiveram que trocar de vida umas com as outras. Pois as Kirimakis delas foram trocadas. Mas nesse episódio do Rumble, eles falaram que ele não precisava se preocupar com isso. Pois ele não precisaria se prender ao que uma Kirimaki diz. Então, se parar pra pensar, ele tava meio que certo em ficar todo revoltado com esse negócio de Kirimark. Pois, pelo amor de Celeste, uma das músicas mais populares do desenho inteiro é sobre pôneis tristes porque tem que seguir suas Kirimark. Mesmo que isso não condiz com o que elas gostam de fazer. Em segundo lugar, temos os Iakis. Que por um lado eles têm motivo para serem odiados, porque eles são chatos pra caramba no desenho. Mas não é por esse motivo que o povo não gosta deles. Os fãs odeiam os Iakis, pois eles substituíram, entre algumas aspas, a tribo dos búfalos. Eu acho meio ridículo falar que uma espécie substituiu a outra. Sendo que quando os Yaks apareceram os búfalos já estavam sumidos há muito tempo. Quando eu era pequeno eu acreditei nessa baboseira. De que os Yaks substituíram os búfalos. Até porque eu gostava muito dos búfalos. Principalmente da Little Strongheart. Então eu comecei a odiar os Yaks. Só que hoje em dia para mim eles são meio de boa. Sim, eu ainda acho eles meio chatos. Mas pelo menos eu acho eles chatos pelo motivo certo. E em primeirésimo lugar. Temos o um motivo mais idiota. Do porquê os fãs gringos odeiam a Gabi, que é por causa da voz dela. Não é uma porcentagem tão grande de fãs que odeiam a voz da Gabi, mas eu já vi vários fãs metendo o pau em fãs que gostam da voz dela. Aqui no Brasil eu acho que as duas vozes que a Gabi teve são até que ok. Mas os gringos estão sempre arranjando coisa para reclamar.